Tá, e agora, o que que vocês vão fazer? Eu vou molhar essa mãe. O que que você tá fazendo, Enzo? Eu tô fritando molho. A gente vai fazer uma sopa. Sopa com ovo? Como a minha mãe faz. Ela fica fazendo esse ovo, fica... Ixi, Maria, vocês... Você tá fazendo o que, Lu? Eu vou fazer... Você tá lavando? E você, Enzo? Agora, o que, que é isso? Eu tô doente. Um resfriado, né? O que, que você pegou na geladeira, Enzo? Ainda tô deixando com água. Isso é chantilly. Chantilly. E você, Lu? Uma lata no micro-ondas? Maria, o micro-ondas faz até barulho. Ixi, queimou. Pessoal, olha isso aqui. Olha isso aqui. Nossa! E você, Lô, vai pegar o que agora no mercadinho? Ixi! Eita! Tem muito! Ainda tem papel na boca! E você, Enzo, já fez lá a sopa? Copo de Mickey. É meu kit de jantar. Alguém tem uma colher? Cadê as colheres? Achei uma. Não, deixa eu... Aqui, achei. Eu tenho duas. Uma do Felipe. Galera, faz do outro. Lindo. Eu vou fazer esse aqui. Oxê! A sala tá ainda nem lá. Não, ela lavou. Olha aqui os dois, deixa eu ver. Olha aqui, Lu. Olha aqui. Eles estão assistindo o quê? Pedro Start. Vocês não vão terminar? Não, Lolo, chega. Vocês não vão terminar o almoço? Eu vou terminar o almoço, gente. Aqui, ó. Gente, eu peguei o Felipinho. Então põe lá. O Felipinho senta, né? Agora senta. Agora a gente tem, ó. O ovo tá queimando, galera. Olha aqui. Olha aqui, Enzo. Tchau, eu quero comer, mas eu quero comer. A comida. Comida. Vamos lá, é a sopa. Da sopa.